Tudo bom? Sou Hitoshi, sou japonês e dando as dicas de idioma japonês. Hoje gostaria de compartilhar o tipo de remédio. Tem vários tipos de remédio, com pó ou錠剤って何だったっけ？錠剤。タブレット？タブレッジ？O líquido, né? Agora, primeiro é tablete, josai, josai, e líquido é液体, mas na verdade,液状. Eu acho que fala mais desse jeito.液状の薬はありますか？液体の薬はありますか？E pó? Pó? Não sei, desculpa. Eu não sei como falar, mas é 粉末状ね。粉末の薬はありますか？粉末状の薬はありますか？ou você simplesmente pergunta: この薬はどういう薬ですか？錠剤ですか？assim ね、錠剤ですか？それとも粉末ですか？ね、você quer perguntar, né? Porque muitas vezes tem dor de garganta e você não consegue tomar, né? Prefere líquido. E no caso você pergunta: ah,液状のものはありますか？Então, essas coisas, um pouquinho detalhe, né? Isso aqui, se você puder perguntar, seria muito melhor, né? E muitas vezes você começa a conversação e você cliente, né? Você tem direito para perguntar, né? Por isso é bom para treinar japonês esses lugares, né? Como você cliente numa posição que você tem vantagem para perguntar, né? Aproveita e pergunta mais, né? Tipo, cada vez é com o だったら何回飲みますか？ ね、e 子供も大人も飲んでも大丈夫ですか？そう、para comprar remédio você precisa escolher coisa melhor. E como cliente, você tem direito para perguntar. Ok? Muito obrigado por ter assistido e se gostar, curta e compartilhe para os seus amigos e até amanhã. Tchau, Deus abençoe.